Olá, graça e paz. Esse é o canal Segunda Opinião Ricardo Costa. Eu mais uma vez falo com vocês daqui dos Estados Unidos. Espero que todos estejam bem em paz, ok? Misericórdia quero e não sacrifício, e o conhecimento de Deus mais do que holocausto. Então, antes da gente falar sobre esse tema, eu gostaria que você que não é inscrito nesse canal, se inscreva nesse canal, ative as suas notificações, põe lá como todas, dá o like e depois você comente. Falou, Ricardo, não tem fundamento o que você está falando, ok? Então vamos lá. O assunto desse vídeo é sobre a tal fogueira santa. Eu, Ricardo Costa, por mais de 23 anos estive dentro da instituição Igreja Universal. Por mais nesses 23 anos eu fiz a tal fogueira santa. Então hoje eu posso falar para vocês se é certo, se não é certo, o que eu acho. E não adianta eu estar vindo aqui falando mal da fogueira santa sem eu estar apresentando para vocês o contexto bíblico, ok? Eu li agora no começo um texto de Oséias, lá no Antigo Pacto, Oséias 6:6, que diz assim: pois misericórdia quero e não sacrifício, e o conhecimento de Deus mais do que holocaustos. Então o que acontece? Na campanha Fogueira Santa, que é praticado dentro da instituição Igreja Universal e dentro de outras instituições com outros nomes, mas eu vou falar da Universal, que é a maior, é a mais praticada, é a mais exercida, é a mais divulgada e é a que eu tenho mais propriedade para dizer. As pessoas ignoram os textos bíblicos se tratando do sacrifício. As pessoas dessas instituições esquecem que os pactos mudaram. Antigamente, antes tinha o antigo pacto, a lei de Moisés, o ministério de condenação e morte. E nesse pacto tinha mais de 613 mandamentos que o homem ele tinha que praticar para ser justificado. O homem era justificado pelas obras. E o sacrifício e o holocausto era uma dessas práticas. E as pessoas esquecem que os pactos mudaram. E dentro dessas instituições seguem-se os mesmos ritos do antigo pacto. Olha o que diz esse texto em Hebreus. Contudo, Hebreus 10:3. Contudo, esses sacrifícios são uma recordação anual dos pecados, pois é impossível que o sangue de touros e de bodes tire pecados. Olha para você ver, a manipulação dentro do sistema religioso, eles dizem que hoje, na nova aliança, no novo pacto, mudou de sangue de touros e de bodes para dinheiro. Olha só a que ponto chega o engano. Eles manipulam os escritos. Vamos continuar. Por isso, quando Cristo veio ao mundo, disse: sacrifício e oferta não quisestes, mas um corpo me preparaste.
de holocaustos e oferta, pelo pecado não te agradaste. Então acrescentou: aqui estou, vim para fazer a tua vontade. Ele cancela o primeiro para estabelecer o segundo. Está falando do antigo e o novo pacto. Pelo cumprimento dessa vontade fomos santificados por meio do sacrifício do corpo de Jesus Cristo, oferecido uma vez por todas. E o que eles fazem dentro das instituições? Todo ano é lembrado do pecado. Todo ano se cobra sacrifício. Sendo que o sacrifício perfeito, o único e verdadeiro, foi o de Jesus Cristo, não há outro. Não existe essa conversa de você tem que apresentar o mais excelente sacrifício. Você, olha para você. Você acha que você tem condições de oferecer algo melhor do que Jesus pôde oferecer por você? Você acredita que você pode juntar tudo que você tem, tudo a tua riqueza, o teu patrimônio, o teu dinheiro, o que você tem na conta bancária, as tuas joias, o teu apartamento, o teu carro? Você acha que você pode fazer isso um sacrifício melhor e excelente do que o de Jesus Cristo? Você acha que Deus pode receber alguma coisa das suas mãos? Meu amigo, Deus não pode receber nada das tuas mãos, a não ser que você faça algo pelo próximo. E o que as instituições falam? O que as instituições elas pregam em 6 meses? Principalmente a instituição Igreja Universal do Reino de Deus. Que você deve pegar o teu envelope e apresentar um sacrifício a Deus. A Bíblia acabou de falar, de dizer, de nos mostrar que Jesus, ele entregou o mais excelente sacrifício, foi oferecido de uma vez por todas. Então você não pode fazer nem o que Deus quer. No antigo pacto, Deus já não queria. Ele queria misericórdia. Ele continua querendo misericórdia. E você vê, esses líderes não têm misericórdia nenhuma. Eles arrancam o máximo de você. Ele arranca todo o teu dinheiro. Ele arranca a tua liberdade. Eles tiram a sua vida. As pessoas elas estão oferecendo algo que Deus não aceita. Se você até hoje você está oferecendo esses sacrifícios, desculpa, você está enganado. Eu não quero ofender você e nem a sua fé. Você não está sendo inteligente. Você não está observando os mandamentos de Deus. Esses sacrifícios eram do antigo pacto. Eram sacrifícios de cordeiros, de bodes, de ovelhas, de touros, que eram oferecidos anualmente. E você vê hoje, eles transformaram isso em dinheiro. Eles falam que na graça você tem que dar o teu dinheiro. E isso não existe na Bíblia. Olha o que fala em Gálatas. Gálatas capítulo 2, versículo 21. Não anulo a graça de Deus, pois se a justiça vem da lei, Cristo morreu inutilmente. E isso serve para várias outras coisas. Eu não posso ir lá na lei, buscar algo da lei e querer implementar agora na minha vida. Se eu fazer isso, eu torno o sacrifício de Cristo inútil. Eu acabei de ler a nova versão internacional. Vamos ver a nova versão Vida. Não sou daqueles que consideram sem sentido a graça de Deus.
Se pudéssemos ser justificados pela guarda das leis judaicas, então não haveria nenhuma necessidade de Cristo morrer. Meu amigo, se eu faço um sacrifício, se eu faço como eles dizem, um holocausto, se eu tento fazer um mais excelente sacrifício do que Cristo, eu estou negando, eu estou anulando a graça de Deus. Torno a repetir, não anulo a graça de Deus, pois se a justiça vem da lei de Moisés, da Torá, da lei judaica, Cristo morreu inutilmente. E eles insistem em dizer, não, mas Jesus sacrificou. Sim, Jesus foi o nosso substituto, o meu substituto, o seu substituto. É comum você escutar dentro dessas instituições assim, não, olha aqui, Jesus mandou ele sacrificar, Jesus mandou fazer o sacrifício. Sim, Jesus era um judeu no cumprimento da lei de Moisés, da lei judaica. Agora, você, nós, no nosso contexto, nós já somos justificados por meio do sacrifício de Jesus Cristo, por meio da fé nesse sacrifício. Eu não tenho que ficar buscando alternativas para me justificar. E eles mentem, eles inventam que se você dá o teu tudo, você vai receber o tudo de Deus. Aonde está escrito isso na Bíblia? Aonde está essa base bíblica para mim fazer isso? Não, meu amigo, isso é um engano. Eu gravei esse vídeo em especial para te incentivar a tua leitura. Vai lá ler Oséias 6, vai lá ler Hebreus 10, vai ler Gálatas, vai ler a carta do apóstolo Paulo aos Gálatas, que está ali, não fazer tá falando ali para você não sacrificar, para você não se justificar por obras, para você não se justificar na lei de Moisés, que a graça já teve o seu papel, já se cumpriu. Você foi salvo pela graça. Nada do que você faz, nenhuma dessas invencionices humanas, desses homens perversos, porque eles tiram tudo da pessoa. Ela tira o dinheiro, ela tira a casa, ela tira a conta bancária, ela tira a joia, ela tira o carro, ela tira tudo a benefício próprio. Deus não quer o teu dinheiro. Deus não precisa do teu dinheiro. Ainda mais com a desculpa de ser um sacrifício que você tem que sacrificar. Fuja disso, meu irmão. Fuja disso, meu amado. Você pode me odiar pelas minhas palavras. Você pode odiar, você pode entrar aqui no canal e falar um monte de asneira, falar abobrinha, me xingar, você pode falar tudo. Mas contra os textos bíblicos, os teus argumentos caem por terra. Os argumentos desses pastores, desses falsos mestres, eles são anulados. Porque Cristo foi o nosso substituto. Então pare de anular a graça de Deus com os seus sacrifícios. Ok? Tá aí para você refletir. Tá aí para você refletir. Reflita em tudo que eu disse. Vai lá nos textos bíblicos e acompanhe, tá bom? Porque com essas campanhas, os únicos que se enriquecem são os líderes dessas instituições, tá bom? Então, mais uma vez eu te peço, você que não é inscrito nesse canal, se inscreva, ative, vai lá no sininho, ative todas as notificações, dá o like, compartilhe e agora vai lá, que tá acabando o vídeo, vai lá e comente, tá bom?
Fique com Deus, fique em paz, graça e paz.